Como é que vocês? Tudo bem? Gravando mais um vídeo aí para o nosso canal, o canal Ronaldo do Carmo. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo uma receita para vocês, uma receita aí muito deliciosa, certo? Que é um bolo de tomate que você pode estar usando aí como aperitivo e como lanche da tarde. Esse bolo é super simples e fácil. Você só vai ter um pouco de trabalho de fazer o seu tomate aí com cacê, mas eu vou estar explicando aqui para vocês como você pode estar fazendo o seu tomate com cacê, que é um tomate sem a pele e sem a semente, tá ok? Antes de mais nada, eu queria deixar uma mensagem aí de Natal para vocês, né? Como nós estamos nesse clima gostoso, certo? É, que vocês curtam o Natal nesse feriado prolongado, certo? Com paz, amor e com segurança aí nas estradas, tá ok? Essa mensagem aí de Natal que eu deixei para todos vocês aí, que me segue, certo? Que estão inscritos aí no canal, certo? E aos novos inscritos também, tá ok? É, vamos para a nossa receita. Hoje o nosso tomate com cacê, como é que nós vamos fazer o nosso tomate com cacê? Vou estar explicando para vocês. O tomate com cacê é super simples. Você vai pegar uma vasilha de água, certo? Eu tenho aqui um tomate, eu já fiz todos os meus tomates com cacê, certo? Você vai colocar os seus tomates dentro da água e vai levar numa panela no fogo para cozinhar. Para ferver junto com os seus tomates. Quando os seus tomates começar, mas primeiro vocês vão fazer uma cruz aqui assim, em cima do tomate, certo? Para poder, quando eles começarem a ferver, vocês vão ver que eles vão abrir pelas laterais, certo? Nesses furozinhos onde você deu, fez a cruz. É super simples. Quando ele começar a fazer isso, você tira e coloca numa água fria junto com gelo para fazer o branqueamento. O branqueamento que vai parar o cozimento ali naquela água fria, que não vai cozer totalmente os seus tomates, não é isso que nós queremos aqui. Então, depois que feito isso, é super simples. Você vai puxar nessa pelezinha aqui, certo? Vai tirar os seus tomates, a sua pele, é super fácil. Certo? Você vê que ele sai rápido e fácil, gente. Não tem segredo nenhum para você fazer os seus tomates com cacê. Embaixo de uma pia, vocês tiram aqui assim, certo? Dá uma abertura no meio para cortar, certo? Seus tomates. Debaixo de uma pia com água, vocês vão estar tirando a sua semente. Sacudindo, então aqui estão os seus tomates com cacê. Vão ficar assim. Vocês tiram seus tomates, tira a semente debaixo da pia, certo? Coloca para dar aquela escorrida e tá pronto seu tomate com cacê. Agora vamos para a nossa receita. Nossa receita nós vamos estar usando. Eu vou estar usando aqui 6 tomates com cacê. Eu já tirei aqui as peles dele e coloquei para escorrer dentro de uma escorredeira, certo? Vou estar usando a nossa cebola. Eu não ralei porque eu vou estar picando ela no liquidificador, certo? Só coloquei aqui uma cebola pequena, cortada, mesmo grossa que a gente vai estar levando tudo no liquidificador para liquidificar. Vou estar usando 3 dentes de alho, 3 dentes de alho inteiro, também vai no liquidificador. Vou estar usando 1/4 de, se você quiser botar meio copo, você bota meio copo daquele americano de azeite. O ideal, gente, é que vocês usem azeite, mas se você não tiver o azeite, vocês podem estar usando aí ou qualquer óleo que você tiver, tá ok? Vou estar usando aqui 1/4 de azeite. Vou estar usando aqui 4 ovos. Vou estar usando aqui o nosso sal. Esse meu sal aqui é um sal temperado já com orégano, certo? Mas se você não tiver o sal temperado com orégano, você pode fazer o seu sal normal. Vou estar usando extrato de tomate. Vou estar usando aqui o nosso cheiro verde. Vou estar usando aqui a salsa, ela já está liquidificada, certo? Vou estar usando um maço de cheiro verde, mas eu vou estar usando aqui ela liquidificada mais ou menos 2 colheres de sopa de salsa. Vou botar salsa, mas fica a opção. Se vocês quiserem usar coentro e cebolinha, fica a opção de vocês. E vou estar usando para a nossa receita nosso fermento para bolo, tá ok? Como vamos mostrar o passo da nossa receita? Vamos estar levando no liquidificador os ovos, o nosso óleo, a nossa cebola, o nosso alho, aqui o nosso cheiro verde. Eu vou estar usando aqui a salsa, gente. Eu vou estar usando aqui
duas colheres de sopa de salsa, certo? Já batida. Vou estar usando aqui os nossos tomates junto também, nosso liquidificador, o nosso extrato. Deixa eu tirar aqui. Uma colher de sopa do nosso extrato de tomate. Nosso sal, o sal é a gosto, gente. Eu vou estar até pegando aqui um pouco de sal, botar duas colheres de chá do nosso sal. Depois eu dou uma experimentada para ver se precisa de mais sal. O nosso fermento e a nossa farinha, e nosso fermento e a nossa farinha, nós vamos estar misturando depois. Vamos estar liquidificando os nossos tomates, nossos ovos, nossa cebola, todo esse tempero no liquidificador. Aqui com a nossa mistura, já liquidifiquei, certo? Experimentei, tá bom de sal. Coloquei duas colheres de chá de sal, certo? É o suficiente aqui, mas o sal extra fica a gosto de vocês, certo? Aqui os nossos... Já temperei aqui a nossa farinha de trigo com o nosso fermento, certo? Já misturei aqui com o nosso fermento. Agora vamos estar misturando os nossos secos aos líquidos. Já liguei aqui o nosso forno para deixar ele pré-aquecendo por uns 5 minutos, certo? Vou estar colocando aqui esse nosso líquido aqui dentro, certo? Todo. Tá misturando com fogo. Com fogo, agora nós vamos estar misturando a nossa farinha aos líquidos. Vamos estar misturando metade. Você vê, gente, que essa mistura nós não colocamos líquido nenhum. Aqui já o líquido do tomate e do ovos já é o suficiente para essa mistura, para esse nosso bolo de tomate. A farinha de trigo, eu coloquei 3 xícaras de farinha de trigo, certo? Mas aí, se você quiser optar pela mistura de farinha sem glúten, você bota meio a meio. Então, gente, nossa mistura fica assim. Vamos estar levando ela numa forma pré-aquecida, ou você pode estar colocando numa forma untada. Você pode estar colocando tanto na retangular como na redonda. Eu vou estar colocando aqui na redonda. Vou colocar toda a massa aqui dentro.
jato para abrir a nossa massa, a gente não precisa desperdiçar nada, né, gente? Já é pouco, certo? Não tem que desperdiçar nada aqui dessa massa. Então, gente, vamos estar levando nosso bolo para assar a 180 graus, pelo menos uns 35 a 40 minutos, até você fazer o teste do palito e sair limpo, sua massa já está pronta. Vou estar levando aqui o nosso bolo para o nosso forno. Assim que o nosso bolo estiver pronto, eu volto aqui para mostrar para vocês. Até já. O nosso bolo já pronto, acabei de tirar ele do forno. Vou deixar ele esfriar um pouco para poder desenformar e mostrar para você melhor, tá ok? Nosso bolo acabou de assar, certo? Ele levou 30, 35 minutos para poder assar. Ele está assado, fofo, já vamos estar aqui. Está um pouquinho morno, mas vou experimentar um pedaço para vocês darem. Tá um cheiro, gente, daquele cheiro, parece aquele cheiro de pizza, certo? O cheiro do tomate, certo? Tá delicioso aqui. Vamos estar provar para ver se tá delicioso, né, gente? Vamos ver aí. Partir aqui para vocês verem. O cheiro aqui tá incrível, viu, gente? Esse cheiro, viu? Mostrar aqui como ficou, tá vendo, gente? O nosso bolo de sal ficou lindíssimo, o nosso bolo de tomate, tá vendo? O cheiro, gente, tá demais aqui, gente. Fofo, agora vamos estar experimentando essa delícia aqui pra ver se ele tá um pouquinho morno, que acabei de tirar ele do forno. Vamos estar experimentando ele. Muito bom, gente, fofinho, tá vendo? Super fofo, tá vendo, gente, como tá? Certo? Gostoso, muito delicioso, muito bom mesmo, gente, muito bom mesmo. Bom, gente, uma dica aí pra vocês. Se vocês quiserem colocar o queijo ralado, certo? Na hora dos batimentos dos líquidos no liquidificador, aí fica a opção pra vocês. Se vocês colocam duas colheres de sopa de queijo ralado, aí vai ficar mais gostoso, gente. Aqui nessa receita, eu não coloquei o queijo ralado. Então, gente, fica essa dica aí de bolo de tomate aí pra vocês fazerem aí. Experimente essa receita, gente, que vocês vão gostar desse bolo de tomate. Pra vocês, fico com Deus. Até o próximo vídeo, tchau. Se vocês gostaram do vídeo, deixe o like, certo? Compartilhe aí com seus amigos, certo? Eu convido vocês aí que não são inscritos no canal, se inscreva, certo? E deixe o seu like aí para desenvolver nosso canal. Então, ok, gente? Você um beijo, tchau, até o próximo vídeo.